E aí, gente, estamos aqui em mais um vídeo, beleza? E aí, Então, beleza, gente? saí agora mais de casa, mano. Estamos aqui na casa do Daniel, a gente tava esperando o Carlos vir aí. É. Amostrei o horário aí, mano, pro pessoal. Mano, e eles estão Estão demorando, viu? demorando. Estão demorando, já é 11h33, mano. 11h33, pessoal. Galera, 11h33. lembrando que hoje é quinta, beleza? Então, olha, a gente vai pro hotel pra ver que tem algumas coisas bizarras lá, beleza? Outro vídeo aí não apareceu nada. A gente vai ver que parece alguma coisa, sobre falando também, o Daniel aqui vai com... A gente dessa vez não vai desarmar, vai armado, alguma coisa que a gente planejou aqui, Daniel planejou também, que Daniel parece estar... Sentiu mal É, pressentimento ruim, foi o que você falou. vou levar a foice. E o cara falou que ia levar um iSoft, beleza, gente? Mas só. Então, galera, assim, a gente vai ver que acontece algumas coisas lá, beleza? E, mano... Espero que dê certo aí, espero também. Na minha parte, espero que não aconteça nada, né? Então, Daniel. É, vamos ver, né, se vai acontecer algumas Isso coisas, né, mesmo. que dia de hoje é quinta, né? Hoje é quinta, mano. Hoje é quinta e dia de quinta meio puxado, Meio puxado, tá velho. ligado? Porque os negócios bagulho fica muito sério, tá vendo? É. Então é isso, galera. A gente vai partir pro vídeo aí, mano, e falou. Abandonado, vem uma agorinha. No WhatsApp, um amigo meu queria vir, era novato, chega aí carro. Salve, galera. Firmeza? Canal Tinha Firmeza, outro, então, pai. Tinha outro aí, pessoal, também. O meu amigo Daniel, chega aí, mano. É quente, beleza? Salve. Então, galera, a gente vai voltar aqui no pai que acontecer alguma coisa, beleza? E o link dos caras aqui vão estar na descrição do vídeo. E é nóis, mano. Vou pegar a câmera aqui e vamos partir pro vídeo. Beleza. Beleza, parceiro. Vamos ver se a gente encontra alguma coisa aqui. Então, vambora. Se nossa Vambora. Bora? Vamos. Vai, passa aí na frente. Vambora. Tá? Vamos descer por aqui por baixo, mano. Por baixo. É por baixo. Já vamos dar. Na internet tá com vocês aí? Tô. Beleza. E aí, gente, tão com medo aí, mano? Oxe, mano, hoje tá doido. E Eita. Dessa vez, meu nome? Fala. Eu não sei se tu viu, dessa vez eu vi que você Ó, gente, os caras vieram aqui pra me proteger aqui, beleza? Estão me ajudando aí, mano, que. Por jeito aqui. Tá muito molada tarde. Aqui, ó. Ô. Tá molada. Eita. Tá ali, caçando alguma coisa aí, mano? Aí, galera. É, mano, os porão. Vambora. E tá fedendo, viu, mano? Catuga de mofo, né, mano? Você dá, mano. Parece que negócio de esgoto. Você é louco. Galera, lembrando que eu sou câmera de novo, beleza? Vambora, mano. É, velho. E aí, cara? Tá suave aí, mano? Suave. Tudo suave, né? Vamos descer aqui no porão? Foi. Vamos descer aqui rapidinho? Foi. Peraí. Foi, deixa eu tirar o coisa aqui, mano. Falhando. Sai, parceiro. Peraí, vamos pra cama pegar vocês aqui também, beleza? Vambora. É um matagal mesmo. Galera, lembrando aí, galera, que aqui tem um morcego, mano. Olha lá, olha lá, olha lá. Olha lá, vocês verem. Ó, mano. Tava aí não, mano. Tava assim não. Tava aqui no chão, velho. Por isso que a gente leva a cama. Eu sei, dá, velho. Quer dar uma olhada aí, vambora. Tá pra entrar aí dentro? Foi. Vamos tomar? Vambora. Passa aí, carro. Tá velho. Poxa, essa ponte, eu tô com medo do caralho. Vambora, mano. Oxe, mas tu tá aqui a minha dança. Ah, mano, eu tô com a moto do cara. Vai, vai, vai. Olha essa porra. Vambora.
Então, o meu medo é isso aqui que eu tô falando aí, tá tudo desabando aí, ó. Peraí, mano. Beleza? Oi. Tô filmando, irmão. Tô filmando. Vamos lá. Cuidado, cuidado com você, hein, velho. Olha, parece que tá seco, não. Lá no final tá cheio d'água. Tá cheio d'água, velho. Boa, se aproximar mais. Vamos, bora? Bora, bora. Tá aqui, olha, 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 se liga aí. Olha lá, olha lá, meio perto da gente, mano. Esse sapato aqui, velho. Meu irmão. Pois é, velho. Eu posso sair, uma porra dessa. Vamos sair. Ei, será que dá pra aparecer um morcego, velho? Ué. Fica. Vai lá, mano, vai lá, mano. Cuidado aí, Vicarlo. Vai, mano. Vai, caralho. Vai, porra. Vai, caralho. Anda, caralho. Anda, porra. Anda, caralho. Cuidado. Anda, calma. Mano, eu vi um bagulho, eu atirei. Caralho, porra. Vai, porra! Vai, mano, vai! Vai, caralho! Aqui, mano! Aqui! Então! Medo do caramba, velho! Que zoada foi essa? Eu sei lá, porra! Vem lá, vem lá! Vai! Vai! Vai, mano! Vem aí, você tá me clicando! Valeu! Eu tive um medo do caramba, velho. Peraí, velho. Tá limpo. Vambora. Que porra é aquilo, bicho? Aonde? Mano. Atiro. Peraí, cara. Não tá pra me focar, não, mano. Que merda é aquela, viado? Peraí, mano. Precisa... Vai com uma pessoa, gente. Não, peraí, deixa eu aparecer. Peraí, caralho. Não. Mano, tá vindo, merda. Calma que não precisa atirar, não. Vamos cair fora, mano. Atiro. Tá vindo, porra. Vou atirar essa porra, mano. Vambora, mano. Tá vindo, viado. Vou atirar, viado. Pera aí, Daniel, tu é doido, mano. Fica aí, velho. Vambora, viado. Esse é o lugar dela. Vambora, viado. Vambora, mano. Vambora, tá vindo, viado. Tá vindo, viado. Vai. Vai, caralho. Vou atirar, mano. Não, porra, vambora. Vai. Vem cá. Vai. Calma aí, gente. Cadê ele, cara? Cadê ele? Aí, eu sei, cara. Tu vai ficar, hein? Eu preciso filmar, caralho. Oi. Vambora, sumiu. Vambora. Viado, você viu aquilo, mano? Vambora, véi. Vambora, véi. Pera aí, viado. Pera aí, mano. Deixa eu ver o que dá pra focar daqui, pô. Deixa eu ver o que dá pra focar, mano. Dá não, mano. Vambora. Ali, cara. Acabou a munição, foi? É, já foi fim. É, só tem um, mano. Não, mano. Precisa tirar, não, véi. Vambora, véi. Vambora, caramba. Vai. Vai, viado. Mano, bora. Vai. Vambora, cara. Caralho, viado, que merda é aquela, velho? Bora, cara. Beleza, galera, vou cortar aqui. Então, gente, chegamos agorinha. A gente levou o carro até a casa dele. Mano, com as coisas bizarras que aconteceram lá em cima. Tô aqui pensando o que foi aquilo. Daniel sabe explicar melhor aí, eu tô. O juiz aperreado aqui, meu mano. Meu irmão, eu tô meio cabulado, mano. Que. Você é louco, velho. Oxe, tá doido, mano. É, no hotel, mano. É, o Adriano falou pra mim: Daniel, não vai não, Daniel. Vai não, Daniel. Eu tava com uma força, querendo ir, né? Uhum. Mas só que o Adriano, não, vai não. Vai não, porque. E Carlos queria tirar, mano. Ele queria tirar ainda, ia pegar em tu, mano. E a gente nem sabia também por uma parte que. Era a gente ou não era, né, velho? A gente ficou também, assim, surpreso, mano, com aquela coisa que aconteceu. Pera uma parte, né? Se Carlos atirasse, ia pegar em mim também. Ia pegar em você, mano. Ia pegar em mim. Aí você, Daniel, volta, Daniel, o negócio tá vindo aí, mano. E não dava pra ver. Ficar aí? E não dava pra ver nada, não, mano. Que, não dava, não. Que o rosto não dava pra ver, né? Que não tava ver, com não. Cabelão, tá? Cabelão, meu, cara, minha branca, velho. Cabelão preto, não. Não, pô, eu vi. Visse? Foi o que tava mais perto, eu mano. Tava mais perto. A roupa era branca. Branca. Melada de sangue. Sangue, eu vi, melada eu vi. De sangue. Eu vi. Um cabelo preto e o rosto, mano, tá todo preto, despagaçado. Não, pô, eu ainda falei pra cara assim, sussurrando. Cara,
será que é o ladrão, tá ligado? Mesmo assim. Aí o cara disse, sei lá, mano. Calma, ficou parmado, velho. Nunca me calma daquele jeito. Ele ficou acima lá, assim, tremendo assim. E tu não sabe, gente, o horário que a gente voltou. Sim, isso mesmo. Olha aí, ó, o horário. 12h37. 12h37, mano. Da noite, mano. Galera, e ainda liguei pros meus pais que, mano, aqui onde a gente mora é muito esquisito, mano. E é um lugar muito mais de assalto também, né? Tem isso também. Aí liguei pros meus pais dizendo que eu vou dormir aqui na casa da Daninha hoje, só subir lá pra cima amanhã, mano. Sexta, beleza? Que amanhã já é sexta, me dizer, né? Hoje é quinta. É. Aí, mano, tô até agora assim, pensando que foi aquilo, velho. Pensando que não sai da minha cabeça aquilo ali, velho. Ih, mano, as coisas são muito bizarras. Cada vez que a gente vai, mano, escuta umas coisas. O negócio do túnel, que aquele do barulho túnel, que você falou. É, o barulho. Mano, Daniel tava atrás de mim, galera. E o cara foi lá na frente, já que ele tava com a lanterna, né? Aí foi olhar, né, mano, pra ver o que tinha, né? E eu tava gravando ele. Meu irmão, o pipoco foi tão grande, mano, que foi um eco, mano, um eco. E quando eu dizia pra trás, eu cheguei, Daniel já tava lá em gate, velho. Oxi, já tava lá em gate, velho. E o Carlos já vinha ainda atrás de mim, mano. Mano, tá doido, é louco. Ali, mano, tá acontecendo algumas coisas estranhas, velho. Até do. Como é que é? É o segundo vídeo, né? Que é o 2, né? É. O segundo vídeo, mano, que você. Aquela viu, negócio viu? Meio. É, vermelho lá, vermelho, mano. Vermelhinho, laranjinha, louco, mano. Que de repente se apagou. Se apagou. E quando a gente foi embora, que a câmera não deu pra focar bem. É. A gente tava gravando também com o celular e. Tava pegando fogo, mano, lá dentro, mano. É. Pegando fogo. Cheio de chama mesmo, assim. Uma chama. Faz canto, tá ligado lá dentro. Foi bizarro, mano, aquilo ali. É, mano. Então. Eu não sei também, Daniel, que alguma gente também querendo trollar a gente, sabe que a gente grava vídeo ali, mano. É, e mano, e de repente, quando a gente saiu do hotel, mano, a gente encontrou a grade aberta. A grade aberta, isso também. Que a grade fica fechada, mano. E no vento não foi, porque a grade, mano, é pesada. É pesada. E ele arrasta no chão. O vento de noite não faz, mano, naquele lugar, só faz de dia. Mano, e alguém abriu, mano, e ninguém sabe quem foi, mano. Ninguém sabe quem foi, não, mano. Tu tá agora surpreso que foi aquilo. Do caramba, velho. Mano. E é isso. Galera, e quando a gente foi se embora, você tu disse, tu vai ficar aí, foi? Aí eu foquei, peraí, Daniel, eu tenho que mostrar aqui, mano. É. Desapareceu, velho. Foi. Desapareceu. Foi. Desapareceu. Aí eu fui embora com medo, com a menina. Aí fui lá de novo pra uma entradinha assim. Não tava mais também. E é isso, gente. O vídeo de hoje foi isso. Foi isso. Espero que vocês gostem. Compartilha aí no Facebook, no Instagram, no WhatsApp. Seus amigos aí no YouTube. Algum aí. Familiar, beleza? Com os primos. As coisas muito bizarras, mano. Bizarro, que tá acontecendo aqui na cidade de Luíro. Tá ligado? Então, e é isso, pessoal. Espero que vocês gostem do vídeo. Falou, mano.